Se eu quero identificar os sinais verbal e não verbal de um potencial cliente, o que eu posso fazer? O que eu poderia fazer durante uma prospecção? Perguntas vocês já fazem, tá? Vinculado a palavras. Escutar vocês já escutam. Acho que seria imaginar um contexto. Boa, garota! Imaginar. Imagine o cara do outro lado. Imagine o cara do outro lado. Minha dica para vocês é: toda vez que vocês estiverem no telefone, fechem os olhos. Imagine a outra pessoa. Por quê? Porque quando eu consigo me conectar nesses três itens, eu gero o quê? Afinidade. Eu gero rapport com a outra pessoa.